acho que eu falo, não, de cachecol, assim, tá tipo com alto normal, e mete o cachecol, eu falo, gostoso. Diego, tô me emocionado. Ai, Mercúlis, começou. Começou. Finalmente, duas solteiras nesse vlog. Fodeu. Love is over. Love is over, party. Eu tô sempre rodeada de pessoas comprometidas. Hoje, a Rainha das Quengas está conosco. Mercúlis, vocês pediram tanto. Vocês mandaram cartinhas. E eu vou... Diego está aqui de férias. Diego, foco. Vocês pediram, eu voltei, gente, de férias. A gente vai fazer um passeio super legal. Qual é o itinerário? Hoje, primeiro que a gente ia ser, a gente subiu uma estrela no PF. Foi mesmo, olha que bonito. A gente tá aqui no, como que fala, São Paulo Antiga. É. No centro de São Paulo. A gente só não pode sair dali, saiu dali. Saiu dali e fica sem câmera. Mas aqui a gente tá protegida. Pelo garçom. Desgração. Vou perguntar o nome dele, porque eu gosto de tratar as pessoas pelo nome. Sei. Hoje tá friozinho. Vai sair um solzinho assim, um solzinho meio garoto. Mas é gostoso ficar no sol hoje. E a gente vai começar como? Comendo. Comendo, que sempre. A gente gosta. Todo vlog começa com momento lanche. Momento lanche, sim. Pedimos um PF, dois PF. Não chama PF, aqui é chique. Aqui não. Aqui é almoço executivo. Porque qual que é a intenção de vir pra aqui? Além de não ser assaltado, é... Nesse momento de descontração. Com descontração. Descontração. Descontração no almoço é. Vai entrar um DER executivo aqui. Vai dar lancha. Esse é o. Como fala? Do Diego. É, eu vou ficar assim. E lá no Farol Santa. A gente vai aonde? Farol Santander novamente. Isso. Já temos um vlog aqui do Farol Santander que a gente, eu e Flávia, visitamos algumas exposições, mas agora tá tendo a exposição da Alice no País das Mar... através do espelho. Acho que gente, eu vou essa galera também. Ai, gente. Nada mais. Aqui, ó. Olha ela, filha, com óculos caríssimos. Olha o Diorzinho. Que deu. Peraí. Feito pra quem? Pra ela. Gente, princesa. Gente. Black Princess. Então, estamos aqui. Vamos na exposição da Alice. Deixa eu mostrar a minha make. Vamos na exposição da Alice através do espelho. Eu acho que chama assim, mas a gente vai ver. O Diego não conhece o Farol, então a gente vai levar ele lá no Tops. Vamos tentar mostrar tudo que vocês já viram, né? Porque quem quiser ver tudo isso, eu vou deixar nos cards. Mas hoje... E vamos ver o que tem mais, né? Não tem só Alice, tem outras coisas. Não, tem mais coisas. E depois, saindo daqui, nós vamos aonde? Depois a gente vai na Caldeirão Místico, né? É. Encontrar a Flávia. Não sei, vamos ver o que vai rolar, né, gente? Como é que a gente acha um dele aqui no meio do caminho? É, nunca sabe. Então, ah, vamos ali pra Mykonos rapidinho. Perigando. Duas pique bandidas. Pique bandidas. Diego tá assim, ó. Pouco, eu sou esperto, né, gente? Então a gente vai comer agora. Aqui eu já almocei aqui. Caldeirões. E aí a gente gostaria muito de sair vlogando pelo centro. É tão bonito. Mas nem o Diego de 2 metros consegue espantar. Porque eu já fui abordado chegando ali. Ladrãozinho. Infelizmente. Mas a gente vai tentar gravar umas coisas aí pra vocês. Pelo menos hoje o Diego consegue fazer uma muralha pra gente fazer um steak. Steak secreto. É, e é isso, Peculi. Sejam bem-vindos a mais um vlog. Se inscrevam, virem membros deste canal pra ajudar a gente a apagar os momentos antes que não. Vocês que estão aqui no chat ao vivo, dá o like. Dá o like, deixa o like. Se você quiser fazer superchat, R$1 a gente aceita. A gente só aceita. Se você quiser fazer um Pix, o Pix é esse que tá aparecendo. Quem já pensou? Esse que tá aparecendo aqui embaixo. Vai ser tá? Tudo. Mas você pode clicar no coração também aí e fazer o seu superchat. E compartilhar com seus amigos, né, gente? Com seus amigos. É isso mesmo. Se inscreva e
sabem. Ou segue a gente no Instagram, né, Diego? Você quer que as pessoas te sigam no Instagram? Ah, é óbvio, né? Nem sempre vou aceitar, mentira. É, você faz, tem que fazer um filtro, né? É, gente. Ah, o seu é particular? É o meu é privado, porque eu sou discreta. Porque ela é famosa, né, gente? Não, o meu é aberto, pode ser lá seguir. Será que é hoje que Diego vai conhecer o seu grande amor? Não, mas um deve pra bancar no cartão de crédito, eu vou achar bom. A gente tá postando todas as... Sabe aquela amiga que a gente aposta todas as fichas no grupo pra conseguir um véio da lanche, que é o Diego? Eu sou eu, gente. Sou ele eu. Vai conseguir um véio pra gente poder fazer vlogs na Europa, na lanche, do véio. Maldivas, na Escandinávia. Ah, tá difícil. Escandinávia é em breve, né? É. Escandinávia é em breve, você não acha? Ah. Scotland, tudo com lento. Tudo. Disneyland. Sim. Então é isso, peculiar. Espero que vocês gostem do vlog de hoje, que vocês estejam felizes que Diego veio. Sim. Super chat porque o Diego veio. Sim. Tchau. Acabamos de ser abençoadas pelas Spice Girls. To become one. Tinha que tocar nesse momento. Sim. Nós estávamos falando sobre nossos deles. It's a love like I never. Você tá ouvindo? Ah, agora eu tô vendo. Pra abençoar esse momento. Falar que a gente vai conseguir sim desencalhar o nosso daddy. Set your spirit free. Is the only way to be. Um dia a gente faz um show, Pepe. Tchau. Brasil, we are back. Beaches, no dia de hoje. Hoje a gente também gosta. É muito alto? Não, mas é ruim pra você? Não, eu já fui, mas não. Dá pra você olhar aí nesse negócio. Será? Esse é o momento. Encontre o seu sugar. Where is the sugar? Where is the lunch? Eu não tô funcionando. Não tá funcionando, não é de... Deixa eu ver. Gente, tá não tem ligado ou desligado. Mentira, agora tá. Porque tava pro chão, né, Patrícia? Ah, então. Cadê a lancha, Diego? Procure a nossa lancha. Where are you? Diego pegando o Bill Cataratas. Um vizinho novo. Aqui dá pra ver vários prédios, ó. Eu não ia gostar de morar nesses prédios com essa lupa aqui, velho. Ó, deixa eu colocar uma roupa no moral. Diego está emocionado. Queria um brinco pra cá. Lá na minha casa, só olhando pra as procurando coisas. Procurando os sugar em Carapica? Não, lá de, lá de Carapica olhar Alphaville. Aqui vocês já conhecem, né, Pecules? Eu e Flávia já filmamos.
Essa fotografia aqui, ó. Essa é a Alice grande já, né? É a... Foi a Julia Margaret Cameron. Julia Margaret Cameron que fez essa fotografia. Ela que fazia fotografias de fantasia na época. E é uma das minhas fotógrafas preferidas do pictorialismo. Então ela que batia essas fotos aqui. Perfume é muito antigo. Olha, um crânio de passarinho. Real, olha essa chave. Puta que pariu. Nossa, deve ter sido muito legal construir essa exposição. Deve. Comprar esses itens. Cause the dear lot. Make your prayers. Pelo amor de Deus, eu nunca tinha vestido. Só queria um sugar. Você tinha só quer um sugar. Ai, gente, eu quero tudo. Olha o vestido, Diego. Você não viu a boneca satânica que tem ali? É, então. A boneca olha, mal feia. Que bizarro. Esse é muito bizarro. Gente, eu tô amando essa loucura toda. Que lindo, né? Isso no País das Maravilhas é meio... infantil, gente. Gente! Vou ver se você consegue ver por aí. Ai, não consigo. Parece uma assombração. Caralho. Mas olha que bizarro. Olha o rosto dela. Corvo. Matthew. Matthew. Fala comigo. Cadê o Dreamer? Cadê o Dreamer? Queria. Cadê? Queria, super. Gente, olha esse bloco de bolhas. Procurando meu sugar. Gente, é muito incrível. Não alcança. Será que dá pra ver pela câmera? Acho que não tem. É muito massa. Ai, não dá, fico olhando, tentamos. Mas é. E esses quadros? Quem é que pintou? Meg Taylor.
projeção na tela. É. Ai, olha, olha na parede. É, olha na parede. Não dá pra ver, tá escuro. Não, tá escuro, vai. Levanta mais um pouquinho pra você ficar na frente dele. Isso.
Surpresa, Brasil. Surpresa. Ela vai cortar a minha cabeça. Corta minha cabeça. Bateu. Corta minha cabeça. De todas as vagabundas. Aqui, ó. Abre, mulher. Saia. Eu tenho que fazer uma meca. Achamos que a Alice merecia mais dois andares. Mais dois andares e óculos 3D melhor. Porque o óculos tava difícil. Tava difícil, ó. Ou é porque naquela época era assim mesmo? Não, tava muito ruim os óculos mesmo. Eu não tava conseguindo mas ver. Mas ele também os dois andares de Alice. Ah, eu amei também. Ó, aqui a gente tá em outro andar. Estamos prontas para o brinquedo aqui. Seu... Queremos ir no Hopi Hari. Deus me perdoe. Hora do horror. Hora do horror, Diego. Esse ano. Mas você tem pavor dos vampiros lá? Ou... Ah, então. Eu gosto de tudo. Não, não precisa ir no brinquedo. Mas a hora do horror você tem medo? Não. Ah, então tá bom. Chama nós. Chama nós. Não, parece que tá babado esse ano. E o vampiro do ano passado, ó. Foi aprovado. Será que a gente vai esse ano, Peculi? São os mesmos, né? Você não... Não, é outro rolê agora. Mas são os mesmos atores. Ah, não sei. Emoção do Diego. Bem-vindo ao Santa Lu. Um breve é tão importante quanto o seu passado. Vamos ver se o Diego vai vomitar. São Paulo, emocionada pelo café. Caminhar em uma só direção. Chanzinho, ó.
na lojinha. Diego, Pino. Muito. A gente hoje tá muito fresca, meu Deus. Subimos umas estrelas, então você tem que fazer o quê? Dar superchat. Gente, pelo amor da Deus, a superchat, porque hoje a gente pirou no cabeção. A gente esqueceu. A gente esqueceu que a gente levou. Onde a gente tá? Café. O café. Girondino. Girondino. Aqui, ó. Esse café, ele é chiquérrimo. Não tô dizendo que você não vai conseguir nunca comer aqui. Tem umas coisas acessíveis. Tem. E tem a parte do café e do restaurante. E ele é lindo, ó. Parece que você tá na França olhando pro Notre Dame. Mas aqui você tá olhando pro São Bento mesmo. Igreja São Bento, ó. Nossa, a gente pegou um lugar não muito bom pra ver a igreja. Mas olha que luz, que fotografia. Cara do Diego preocupado. Ai, ai, aqui é o centro, ó. Pelo menos aqui dá pra gente gravar pra vocês. E aí, estamos indo pra onde? Cules. Terminamos. Estamos cansadas. Nosso dia de peculis rica. Fake, peculis ricas fake. Acabou. Pensativo. Na verdade, agora a gente tá indo pra loja de bruxaria mais chique de São Paulo, do Brasil. Então, ainda nosso bruxas ricas. Fakes. É. Então, agora a gente tá indo na Caldeirão Místico. Porque o Diego não conhece a Caldeirão. Não. Então, ele vai conhecer pela primeira vez. Então, a gente tá levando ele lá e depois é isso. Amanhã eu tenho que viajar e... Quer dizer, já viajei, né? Vocês estão assistindo no domingo, então eu tenho coisas para fazer. E eu espero que vocês tenham curtido a presença de Diego. Vai ter que aparecer mais, né, Diego? Tenho. Vamos começar a separar um dia aí, porque Diego depois acabou as férias. É. Roberta. Vamos liberar o Diego mais vezes aí, tá? Então eu espero que vocês tenham curtido. A gente gostou bastante, queria que fosse mais andares lá da exposição, porque foi muito bonito. Diga tchau, Diego. Pecules. Tchau. Foi muito bom passar esse momento com vocês, Pecules. E voltaremos em breve com novidades. Fiquei sabendo aqui, tem novidades. Tem novidades. Tem novidades por aí, Pecules. Tem novidades. Então, você que tá aqui no chat... Faz o seu superchat, porque hoje a gente gastou, viu? Oh, meu anjo. A gente esqueceu que a gente tem conta pra pagar. Esquecemos. Putz, grila. Não esquece de dar o seu joinha. Compartilhar, chamar os migs. E de não coisa que você tá dando aqui. Agora só dirigir, não pegou ali. Agora não vai dar, tem cores, mas aí é isso aqui, ó. É isso, já estamos no Tatuapé, chegando na Caldeirão Mystical. Mystical Caldeirão. Loja Mystic Caldron. Vamos lá ver a Flávia, né? Porque agora a Flávia a gente só consegue ver lá também. É outra que trabalha também. A outra trabalhadora. É isso. Se vocês fazerem muitos superchats, se a gente crescer muitos inscritos, a gente cria uma sede peculiar. O próprio escritório. E aí todo mundo vai estar sempre lá. Escritório peculiar. Vamos ajudar ao escritório, a sede, a fenda peculiar. Sede peculiar. Isso. Vamos fazer tudo. Um catarse, Diego. Diego, Vamos. Para de olhar os caras e foco na câmera. Não é que eu tava olhando pra ver a luz. Meu Deus, tudo treme quando o Diego tá no câmera. Hoje, Diego de câmera pips é péssimo. Mas valeu. Não é, comida de boteco ali, ó. É gostoso aqui. É isso, Pecules. Tchau, Pecules. Até próximo vídeo, próxima live. Beijo. Tchau, beijo.